I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Galileo Figaro Magnifico. I'm just a poor assistant. Nobody loves me. It's just a poor assistant from a poor family. Spared its life from this monstrosity. Easy come, easy go. Will you let me go? Bismillah. No, we will not let you go. Let it go. Bismillah. We will not let you go. Let it go. Bismillah. We will not let you go. Let me go. Will not let you go. Let me go. Never, never let you go. Never let me go. Oh, no, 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 no. Falta do que fazer pode ser uma coisa meio preocupante, mas sério, isso não tem preço. Achei genial, genial. Agora que entretenimento garantido do começo do dia, bora lá. E aí? Como é dirigir do lado certo da rua? Cara. Tenso. Graças a Deus o carro é automático. Tá ligando o negócio ali, banquinho. Como é passar a marcha com a mão esquerda? Graças a Deus o carro é automático. E eu vou fazer curva agora pra cá, pra esse lado. E o carro é grande pra galera. Bom dia! Tudo bem? Hoje a gente tem os nossos primeiros visitantes da Austrália. E a gente vai mostrar um pouquinho da Austrália pra eles e vai gravar vlog também, porque é legal mostrar pra É todo mão mundo. dupla? E a Marina tá tendo uma certa dificuldade pra entender o trânsito ao contrário. Mas tudo vai dar certo no final das contas. Vai dar tudo certo. Accomplished. At the back of the house, where a high school teacher caught us when making out. You and me, perfect strangers, but really not at the same time. Nothing can come between us. You and me, we're staying alive. Então, eu não sei o nome daqui, mas a turista sabe como é que é? Mosman Park. Mosman Park. A gente tá numa parte bem fancyzinha de Perth. Tem um monte de casa linda do outro lado. A gente tá, na verdade, escolhendo. A gente tá escolhendo a próxima casa, entendeu? Só que não. Precisa de 1 milhão de inscritos pra pagar a próxima casa, mentira. Nem assim. O que você descobriu? Não, então, essas plaquinhas aqui são todos nomes de pessoas que são moradores originários daqui dessa região. Dessa praça aqui que a gente tá. E aí, originalmente, eles começaram a tirar essas pedras, que é limestone, e eles transportavam pelo rio. E aí muitas construções antigas, como o City Hall daqui, são feitas através de blocos de pedra daqui. E aí eles estavam, e aí tá escrito que muitas pessoas já caíram, já morreram aqui nessa nessa pedreira, né, digamos assim. Que não tinha essas proteções, não tinham nada, não tinha vegetação, e aí o pessoal caía, morria e caía lá. É isso. Essa é maneiro. Obrigada. Essa aqui é uma graça também. Agora a gente tá na praia de Cottesloe. Eu tenho um vídeo aqui no verão, tipo, é bem diferente. Continua sendo lindo, muito lindo, mas é muito mais azul no verão. É bem diferente. Aqui, toda a praia da Austrália vai ter uma plaquinha com os bichos que tem. Cadê a água viva aqui? Mata.
graças a Deus. Não, mas tem dois tipos de tubarão. É, mas é tudo tubarão bosta. Que bom, né? Tamo na praia certa, então. Pra que a gente quer tubarão que come gente? Não, é por isso que tem um monte de gente surfando lá, ó. Não, ali ele falou que tem dois. A gente tá em City Beach, que é outra praia subindo pra Cotulu. Depois a gente vai pra onde? Feijoada. Todo brasileiro bom, domingo tem feijoada. Gente, é muito bom. Lá na Suíça é tipo mega rústico. Tipo, é, joga carvão, gente. Alguém quer explicar pro vídeo o que que é isso? Explica aí. Então, isso aqui é uma churrasqueira. Pública. Não sei se ela é a gás, o que é, mas eu acho que ela é elétrica, normal. Você aperta o botão aqui. Faz seu churrasco na praia. E a única coisa que você precisa fazer, teoricamente, é limpar a chapa. Não tá muito limpo, não, mas... papel alumínio. É. É pública, todo mundo pode usar, de graça, fazendo churrasquinho. Só não pode beber no churrasco, porque não pode beber na praia. Nada na vida é perfeito, né? A gente veio ver o pôr do sol, teoricamente é o pôr do sol mais bonito de Perth. Tá frio? Não, eu vi que tava filmando depois, só eu tava sorrindo, você não
Entendi, entendi. Eu tava tipo, me arrumando. Pausa para selfie. É, a gente tá aqui esperando o pôr do sol, mas tá um frio. Um monte de surfista na água. Como é que eles conseguem? Tá frio, cara. Tá frio. É isso, tá frio. Tá frio, é. A gente vai tentar filmar o pôr do sol, mas o tempo tá mega fechado. Não tava assim, não. Tava mais abatido. Tá filmando? Fechou.